Aqui mesmo, aqui termina a subida do querosene, na verdade. Então a gente vai fazer descendo. Vamos lá. Cacete. Tem lama aqui. Molhado. Aqui tem um asfalto. Olha que bonito. Deixa eu ver se tá gravando. Tá gravando. Essa é a subida do querosene. A gente tá descendo. Queria descer justamente para curtir o visual. Engraçado que aqui parece que acabou de chover e a gente não pegou chuva nenhuma. Olha que beleza! Olha que legal. Treminhão. Uma estrada com visual bem bacana e bem legal. Vale a pena correr para aproveitar o visual. Até agora a estrada muito bem conservada, tranquilo. Descer.